Respiração da Lua, oitava forma. E aí galera, beleza? Como aqui para mais um vídeo? Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para mais um episódio da nossa série de Demon Slayer. Kimetsu no Yaiba, mais conhecida por vocês, tá bom? Negócio louco, deixa o like todo mundo que curte, mano. A série tá chegando na reta final. A gente vai fazer o que a gente já queria ter feito há muito tempo atrás, que é simplesmente testar o poder dos Luas Superiores. Ou seja, agora nós três juntos somos Luas Superiores, tá bom? Junta aqui nozinho, junta aqui Cone, vamos lá. Junta aqui todo mundo. Vamos lá, pra galera tirar print. É o momento da print, pra galera tirar print brava. Calma aí, deixa aparecer, né, Cuco? Esse tipo aí não dá pra aparecer. Vai, vai. 3, 2, 1. Olha a print, pô! E seu áudio tá uma maravilha, Cone. Queria falar assim pra você, que, tipo... Ué? Travou tudo, tá com areia. Tá no deserto, Cuco. Tá com areia no áudio dele, tá com areia no áudio dele. Ó, não tô entendendo nada. Vamos lá, o que a gente vai precisar fazer, meus queridos? Simplesmente a gente tem aqui alguns poderes, né, de Oni, que a gente vai utilizar para nós outros, entendeu? Então, tipo, tem o da seta agora. É, da hora. Usa mesmo. Que isso? Olha lá. Para de usar em mim. Peraí, a gente vai fazer o que hoje? A gente vai bater PVP? Não, negócio de PVP não. A gente vai usar contra os Hashiras, tá ligado? Ó, por exemplo, o Cone tem o poder do Akaza, tá ligado? E eu tenho aqui esses aqui. O Noah pegou do Doma, que é chato pra caramba. Vou até sair de perto. Oi, o Tanjiro Demon tá aqui perto, né, gente? Desde o começo do vídeo que eu tá aqui. Vamos matar ele? Desde o último episódio também, esse de graça. Vamos matar ele? Porque, ó, eu tenho aqui esse aqui. É, ele não é tão fraco assim, não, igual você pensa. Não, ele é difícil, tá ligado? Mas dá pra matar, que a gente já matou ele uma vez até em vídeo. Pra vocês terem noção. Então vamos lá? Deixa eu ver. Vamos lá, só falta achar ele, né? O problema é esse. O problema é saber onde é que Tanjiro Demon está nesse momento, né? Porque, mano, depois, ó, a gente já meio que matou tudo. Muzan, Tanjiro Demon, tudo mais. Só falta o Yoriichi. Isso é doido, esse não dá, né? Yoriichi, esse aí é outro nível. Não, a gente vai ter que ver como é que vai ser o processo, né? Vamos ver se tem. Não, relaxa, a gente faz o cone de isca, a gente vai lá e mata. Mano, eu só vi Yoriichi aqui no jogo uma vez, tá ligado? Enquanto eu tava jogando. Somente uma vez. Ele é meio rarinho de aparecer, tá ligado? Foi mesmo? Eu não lembro. Ah, eu lembro sim. O Yoriichi daquele brabo mesmo. Ô, Mini, mas você vai atrás do quê? A gente precisa encontrar o Tanjiro Demon, a gente precisa brigar. Mas eu não sei onde ele tá, gente. Eu não sei onde ele tá, peraí. Ai, gente, escuta, eu caí aqui na eu rapida. Caí também, da TP. Peraí, TP com... Ele tá pra trás, não. Tá, não, eu sei, eu tô vendo se ele tá aqui na montanha. Mano, vamos fazer o seguinte, é melhor a gente esperar ficar de noite que a gente testa contra os próprios Luas Superiores, né? Porque parece que já não tá tendo muito movimento, não. Nem os Hashira tão aparecendo, mano, que chato. Olha aqui, ó, eu só encontrei aqui o outro, né, o Yoriichi lá, com várias espadas e tudo mais. Olha, ele tá brabo aqui, ele tá brabo. Deixa eu usar aqui os poderes contra ele. Olha, ele tá tankando. Eu tô usando o poder da Nezuko aqui, no caso, né? Ah, o Yoriichi normal, né? Mas é chato o bicho, hein? Não consigo achar, vai ter que esperar ficar de noite, né? Joga ele pra longe, tudo mais. Achei! Deixa eu ver. Ah, não, é você. Pera aí, deixa eu ver uma coisa. Mano, olha isso. Eu tô tentando usar aqui os poderes contra ele, mas ele é meio chatinho, né? Ele é meio chatinho. Dois Tanjiro Demon. Que isso? Tem dois. Tem dois mesmo. Quem tá empatendo? É o Bull, cara. É ele aqui, ó. Ele aqui, ó. Quem que é o Tanjiro Demon? Cadê ele? Ali, ó. E aí, Cone? Aqui, ó. É o Tanjiro Demon. É ele mesmo. Não vi. Aqui, menino, vem aqui, ó. Maledito! Tá focando você. Tá focando eu. Ah, é agora. Então vamos testar as nossas respirações. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Cuidado. A respiração ou a demo arte que você quer que a gente teste? Demo arte. Aí, ó. Nossa! Mano, ele caiu matando, pô. Olha lá. Claro, ele é forte. Pô, Cone, ó, usou o bagulho da casa. Toma. Essa casa é muito forte aí, ó. Vem. Cadê ele? Ai! Cacilda, cadê ele? Tá aqui. Toma. Usei o mesmo poder que ele usou, mano. Ai, eu travei sem querer, travei vocês. Travou. Travou eu não. Ele tá aqui, ó. Aí, ó, o nozão do Doma, mano, que louco. Pera aí. Ah! Vai. Vou usar a plantinha pra dar. Ah! Vai, Cole, me travou! Ele tá com tentáculo! Vamos tentar matar ele e conseguir o tentáculo! Ele tá vindo pra cima de mim! Meu Deus! Nossa, ele vai matar! Ai, mano, ferrou! Joguei ele pra longe! Filho da mãe, mano, muito forte! Ele tá vindo atrás de mim! Vem, seu filho da mãe! Nossa, me jogou longe! Aqui, ó! Dá muito dano! Vai, alguém mata ele, pelo amor de Deus! Tá
morrendo. Cadê? Eu não tô vendo. Perdi. Aí no, aqui no buraco. Olha aqui, ó. Mata, pô. Matou? Boa, matou. Nossa, mas não dropou nada, né? Dropou ele nada. Ele dropou aquela Demon Art dele, Demon Blood, que vocês podem pegar aí. Quem pegou? Alguém pegou aí pra usar. Eu tenho, eu peguei. Alguém pegou. Então é isso, meus queridos. Conseguimos aqui, ó, derrotamos. Mano, até que os poderes são da hora, mas eu não sei se eles são tão efetivos quanto as respirações. O que, que vocês acham? Mano, não é tão. Contra... É mais fraco. É mais fraco, eu acho. É, porque, tipo assim, eu percebi que eu dou mais dano aqui com a respiração da lua, tá ligado? Em vez de dar dano com a respiração. É que respiração lá, a gente usava os dois também, né, Cole? Exato, a gente usava um pouco de cada, verdade, verdade. Então, mano, vamos procurar outros Hashiras aqui, né? Tá tarde de noite. É. Ah, ufa. Mano, eu peguei lixo do cone, velho. Não é possível. Ele jogou a par de lixo. Nossa, passou também. Bem em cima. Engraçado. A culpa não é minha, vocês não tá, olham ó, por onde anda. Me segue aí, me segue aí. Aproveitando que tá ficando de noite, agora é o momento da gente procurar. Mas a gente... Musan. Ai, nossa, meu Deus. Eu peguei aquela Demon Art, pô. Aquela de tiro. O nossa. Eita. Onde que tá? Você vai querer brigar com ele? Com o Musan? O Musan vai demorar demais pra matar a gente. Mas não mata. Deixa eu ver. Eu quero usar aqui. Eita, oxi, ó a menina. A Shinobu. Shinobu, vai. Deu umas porradanas nela. Vai. Cadê ela? Ah, matou rapidão, mano. Você tá usando a respiração, não tá, Cone? Não, Demon Art. Que é isso? É o bicho da mão, mano. Ele aqui, ó. Cadê ele? Tá aí. Ah, ele é fraquinho. É, deu umas porradonas nele. Ele morreu ali. Mano, cadê? Eu quero luas. Eu quero as luas superiores. Que é isso aqui? Fraquinho. Não é ninguém. Eita, ele dropou sangue ali, se eu não me engano. Não, dropou não. Cadê? Nossa, que carga com o Batu Anísico. Olha aqui, cadê você? Foi mesmo carga com o Batu Anísico? Matou, menino, com um tapa ainda. Nossa, o bicho é forte mesmo, hein? A gente matou o protetor dela. Ele tá aqui, ele tá aqui. Olha, ali tem um Lua, ali tem um Lua! Eu não sei, eu acho que esse é o Lua inferior. Eu não, se eu não me engano. Ih, tá morrendo já, é inferior. Mano do céu. Cadê o poder do Anísico? Mano, esse peixinho dele é muito chato. Oh, meu Deus. Eita, tem um Hashira ali querendo matar, velho. Tem um Hashira ali querendo matar. Cadê? Quem foi que me envenenou, hein? Fui eu, sem querer. É esse aqui, ó. É esse cara. Perdeu aqui, a cabeça. Cadê, Gu? Tô indo. Tá aqui comigo. Vou matar ele. É um... Que peste de bicho é esse? Esse aqui? Não. É o... Nunca vi. Ué, como você nunca viu? Ele é o Lua. Ah, eu consegui a Demon Art dele. Muito obrigado por ter mais. Que é isso? É os Phantom. Por que ele tá vindo atrás de mim? Mano, como assim? Dá, deixa eu usar aqui, galera, a respiração dele pra ver se ele tá bom. Esse da pistola é muito da hora, mano. É, ele apelou. A gente vai usar também, ó. Deixa eu ver isso aqui, ó. Ah, prisão de água, que louco. Que louco. Vamos ver se tem mais, ó. Ah, nossa. Isso aqui é o dos peixes, ó. Esse do peixe é muito louco. Eita, pega lá. Aquele dali. O Akaza tá aqui. Vamos lá. Vamos tentar derrotar ele com o Demon Art. Contei, o nosso pirão 4. A gente não derrotou ele ainda, né? Galera, o mundo não tá tancando, tá até crashando o negócio, velho. Vocês não estão ligados. É muito poder vida, ao mesmo tempo. Quem tá com a barrinha? Eu, porque, tipo, buga na hora que a gente entra no servidor. Aí, ó. Tem uma Hashira aqui, a Hashira da Shibata, eu chamo ela. Quem? Ela é mó forte. A Hashira da Shibata. O que é essa Hashira, gente? Que eu não sei. É ela tá aqui, ela tá tentando. Ela tá tentando pegar o cone. Fica na sua aí, par. Nossa, ela me jogou. Tô indo. Ah, mano, sai. Ah, Shinobu. Matou ela facinho ali. Nossa, Shinobu não, é Kanoe. Procura, gente. Olha aqui. Matei o Tanjiro, ele não dropou a espada. Tô indo. Ai! Menina, olha. Vem, não acertou até eu aqui no meio, que isso? Acerta você, não sabia. Pois eu vou usar esse daqui também que eu gostei. Eita, bexiga, que é isso? Eu tô invisível, você não me vê. Mano, que apelão isso daí! Uhum. É o poder dessa arma? Não, é o poder da arma, eu viro lobão. Ai, fica invisível, tô ligado. Caraca, eu dou muito dano, Cole. Deixa eu ver, invoca os lobos, Noah.
Não, agora tem uma aqui depois desse. Aperta o depois desse, ó, pra você ver. Você vira um lobão e com essa espada você dá dano pra caramba. Cadê? Caramba, você fica literalmente invisível. Que louco. Eita, tem aquele Hashira aqui, ó. Qual o nome dele? Qual menino? É o... O que tem a respiração meio verdinha. É o Shinazugawa. A gente já matou ele. Umas 5 vezes. Deixa eu ver o que você tem. A gente matou tudo, mano. Não, a gente não matou ainda não. Sabe o que a gente... Aí, matei, mano. A gente não matou com o Lua Superior 4. Tem que procurar todo. Tá bexiga. O Cone tá usando os poderes ali bem... Demon Art. É, a Demon Art dele é apelona demais. Desativa isso daí, mano. Desativa o quê, meu querido? O poder do lobo. Não sei. Eita, o meu tá ativado também. Como é? Como e agora? Ainda bem que eu não mexi com isso aí. Não sei, velho. Eu só apertei o negócio e veio a espada. Mano, a gente tá com invisibilidade, força, não sei o que das contas. Gente, o Muzan tá aqui? Ah, mas pelo menos a gente tá forte, ó. Cadê o Muzan? Eu quero testar um tapa no Muzan pra ver se eu tô muito forte. Pera aí, eu só vou procurar ele. Procurei, que eu vou testar um tapinha no Muzan pra ver. Mano, ele tava bem aqui. Você vai morrer, Sus. Ah, não é tão forte, não. Não? Eu tô aqui com o cara do tambor, mano. Dei um tapa nele, não gostei, não. Quando é que sai isso daqui? Eu acho que é por tempo. Ah, é o Lua Superior 2 aqui, ó. Já matamos ele, já, né? Já. Muzan, cadê você, Muzan? Tá por aqui. Eu tô tentando procurar ele, mas não consigo achar. Eu acho que a gente... Mano, ó o Kaigaku. É, eu não consegui achar o Muzan, não, pô. Eu que tava matando ele. Sai daí, roubando a espada do Kaigaku, como era dele? Kaigaku. É dele mesmo, eu tenho umas 5 dele. Ali, achei o Muzan, ó. Cadê? Achei, será que a gente tá mais forte? Vamos testar. Acho que não. Só espero não morrer. Galera, vamos lá. Agora é o momento. Cadê? Junta aqui. Vamos derrotar Muzan. No próximo episódio, a gente vai tentar encontrar o Yorichi. Eu vou tentar encontrar o Yorichi. Assim que encontrar, a gente vai ter que tentar matar ele. Vai morrer. Vai ser louco. Eita, bexiga. Ele matou todo mundo ali. Ué? Cadê o Muzan? Ele tá aqui dentro do buraco. Você tá invisível, eu não consigo te ver. Vai. Que isso? Tá bexiga, ele me... Galera, cadê vocês? Eu tô aqui. Tô chegando. Vai, Cone, vem logo. Eu tô contigo aqui, invisível. Cheguei. Ele não me vê, mano. A gente bate nele, mas ele não vê a gente. É, então... Ainda bem. Ele tá me batendo. Meu Deus. Cuidado. Acabei de pegar, ele já quer me matar. Eu morri, mano. Nossa senhora, ele é muito forte. O que aconteceu ali? A gente já matou o Muzan, ele não tava desse jeito, não. Mano, se foi esse modo zoado aqui... Como que eu tiro esse modo zoado, mano? Prendi ele. Ah, beleza. Mano, eu não entendi o que foi que aconteceu, galera. Nem eu. Caraca, ele tava muito forte, mano. Nossa, fiquei besta agora. Ele matou... Mano, e o Yorichi não vai dar. E o Muzan tá acima de Yorichi, que é um tapa. Galera, é o seguinte, a gente vai... Tô quase matando ele. Neste exato momento, procurar... Vamos procurar muitos e muitos e muitos sangues, tá? Vamos ter que juntar tudo de novo, ó. Tô com nenhum aqui pra vocês, só a gente vai ter que juntar aí o máximo possível pra gente conseguir derrotar o Yorichi, mano. A gente vai ver aí o que a gente consegue fazer. Que ele dropou? Porque o Yorichi vai ser muito poderoso. Dropou nada. Não vai dropar nada, só sangue. Pega o sangue que ele dropou. Dropou isso aqui só. Dropou sim, ó. Dropou sim. O quê? Cadê você? Eu tô aqui na tua frente, Cone. Dropou sim o tentáculo, Cone. Olha aqui. Ô, louco, guarda! Guarda o tentáculo. A gente vai usar. Mano, a gente vai ter que usar contra o Yorichi, porque o negócio ficou louco, né? Estamos aqui agora em más lençóis, porque vamos ter que evoluir tudo que a gente evoluiu de novo, mano. Então vamos dar um time aqui. Vamos ver se a gente consegue encontrar sangue o suficiente. Pega todos os sanguinhos que o Muzan dropou aí, né? Porque a gente vai atrás do Yorichi agora, né? O Muzan a gente já matou uma vez, né? Agora é o momento da gente procurar o Yorichi. Ó, não, morreu. Mano, perdeu tudo também. Ah, me matei também, né, gente? Gente, como é que eu saio desse cachorro? Pra matar ele, a gente vai ter que beber muito sangue, hein? Pra sair do cachorro é só tirar a roupa. Ai, que bosta, mano. E eu perdi minha roupa? Não, menino, tá no inventário, é minha. Não sei a sua. Eu perdi minha roupa, velho! A minha
ia estar no inventário. Ué. Ah, que triste, mano. Ó, oh, usei o bagulho por causa do Noah, mano. A culpa é do Noah. Vai matar eu, Tandiro Demon tá aqui. Mas é isso, meus queridos. Queria falar pra vocês que o vídeo já ficou por aqui. Espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho que é muito importante, tá bom? Batuba, faraó. Que precisa virar Oni de novo, vou entrar pra tuba. Valeu, falou e fui.